pessoas lindas! Eu sou a Mo. E eu sou o Jack e toda quarta-feira é dia de bentô aqui no Omelete. E o assunto de hoje é mangá. A maior parte dos animes são adaptações de mangás. Alguns, né, já são mais conhecidos do que outros. E outros alcançaram mais público e até foram repaginados, justamente por conta do anime. Por isso, no bentô de hoje, a gente separou aqui alguns mangás que a gente gosta bastante e que a gente gostaria muito que virassem anime. Será que dá certo? Será que rendem adaptações? Cola com a gente, vem descobrir! A minha primeira aposta para mangás que deveriam ser adaptados em anime é Tetsugaku Letra. É um mangá muito sensível sobre decepções e sobre escolhas na vida, e tudo isso com aulas de dança flamenca. A história gira em torno do Kimitaka Ichinose, né, um garoto que jogava basquete e adorava o esporte, mas percebeu que tinha limitações e não conseguia avançar em técnica para se tornar um profissional, e por isso ele acabou sendo excluído até pelos amigos dele. Com essa decepção e sem saber o que fazer, ele decide jogar fora o tênis de basquete, mas acaba encontrando uma garota em uma situação bem semelhante. Ela era muito alta e desajeitada e não conseguia avançar nas aulas de dança flamenca e estava justamente decidida a jogar fora seus sapatos quando ele apareceu e ofereceu uma troca. Os dois trocam de sapatos e isso se torna um respiro para ambos, né? E depois de um tempo, ele acaba descobrindo que a garota realmente foi praticar basquete e que isso mudou a vida dela para melhor. Então ele tenta dar uma chance pro flamenco e o processo de descoberta e desenvolvimento dele a partir disso é muito lindo e inspirador. Para quem curte anime de esporte e curtiu Ballroom e Yokoso, que tá disponível na Amazon Prime, Tetsugaku Letra é uma obra essencial e que fecharia super bem um arco de uma temporada, porque o mangá tem só 6 volumes. Além disso, o mangá é uma obra da Sahara Mizu, que trabalhou como ilustradora em The Place Promised in Our Early Days e Voices of a Distant Star, ambos filmes do Makoto Shinkai. Né? Ela fez também um trabalho excepcional em My Girl, que é uma obra muito sensível sobre paternidade. E ela escreveu vários boys love com outro pseudônimo, né? Então ela tá ali em ascensão e ela tem um trabalho muito sensível. Por ser uma obra curtinha, né, e com uma temática bem específica, eu acho improvável que eles acabem investindo no anime. Mas seria uma bela animação, muito inspiradora, principalmente porque quebra certas pressões impostas em rapazes e homens adultos que às vezes não se permitem fazer algo que querem por medo de um julgamento. Então, fica aí a recomendação do mangá, mesmo se não tiver uma adaptação em anime. The Gamer é uma webcomic sul-coreana do autor Sung Sang-yong, que conta a história do Han Ji-han, que é um jovem lá que um dia descobre que certas coisas ao seu redor se comportam como num videogame. No mundo onde algumas pessoas têm diferentes habilidades especiais, tipo magia ou uma força absurda, o nosso protagonista aí demonstra uma habilidade um tanto quanto incomum, conhecida como The Gamer. Isso significa que, assim como num jogo, ele é capaz de, por exemplo, ver o nível assim, das pessoas no topo da cabeça, e ele vai ganhando experiência conforme ele cumpre as quests de tarefas cotidianas, tipo, sei lá, ajudar a mãe dele com as compras no supermercado. Com essa experiência acumulada, ele consegue escolher pontos de atributo que vão deixando ele mais forte ou mais inteligente, tudo isso de acordo com o que ele escolher pro boneco do jogo dele, que na real é ele mesmo. A história é muito legal, mas essa webcomic tem uma arte que não faz assim jus ao potencial dela. Eu acredito que valeria muito um anime que fala justamente sobre isso, né? Um jogador inserido num mundo normal, porque isso valorizaria muito o humor da webcomic, as cenas de ação que são bem legais e toda a estética dos games que a gente já conhece e ia ser muito legal ver no anime. Obviamente também por conta da visibilidade, né? Já que essa webcomic já tá na sua 5ª temporada com 300 capítulos já, bem legal. Inclusive é bom a gente lembrar aqui que o mesmo aconteceu com o nosso querido One Punch Man, né? Que hoje em dia é um baita sucesso, um estouro, um hit, mas ele nasceu também de uma webcomic com uma arte bem menos rebuscada, pra não dizer tosca, e é bem diferente do que a gente conhece hoje, né? O mesmo também aconteceu aí com Horimiya, né? Que veio de uma webcomic, que não era lá uma obra de arte, mas que virou um mangá lindo e um anime que ganhou o coração de todo mundo, inclusive deste rapazote aqui que vos fala. E olha, falando em Horimiya, tá? Eu amo Horimiya, eu li bem antes de adaptarem, né, em anime. E se esse sonho da adaptação se realizou, eu acredito que Hironaka no Ryusei pode também ser adaptado algum dia. Meu coração acredita, tá? E espero que isso aconteça. Hironaka no Ryusei é um mangá shoujo de romance publicado em 12 volumes e conta a história da Suzume Yosano, que tem 15 anos e sempre morou no interior. Mas quando os pais decidem se mudar pra fora do país, ela decide ir morar em Tóquio com o tio. A história conta todo o desenvolvimento
desenvolvimento dela nesse período, se adaptando à nova cidade, aos novos amigos e começando a ter sentimentos românticos e aprendendo a lidar com eles. É um roteiro com um formato muito clássico, com todos os elementos mais tradicionais de um shoujo de romance escolar, mas consegue se destacar pela construção profunda da protagonista e com a abordagem responsável sobre relações complexas que são bem comuns e muito criticadas em mangás de romance, como relações românticas entre professor e aluna. Esse mangá foi publicado na mesma época de Aoharaido, mas Aoharaido recebeu adaptação em anime e também foi lançado no Brasil, mas eu, pessoalmente, acho que, em comparação, Hirunaka no Ryusei entrega muito mais e é muito mais interessante. Mas se você curtiu um, você vai curtir o outro com certeza. Apesar de não ter anime, a obra foi adaptada em um live action, que é muito legal também, mas eu quero muito anime disso, por favor! E o motivo principal de eu achar que merece uma adaptação é justamente o trabalho da autora Yamamori Mika. Ela trabalha todos os clichês já conhecidos de uma forma muito única e que corresponde às demandas das novas gerações. Então, assim como o Tetsugaku Letra, Hirunaka no Ryusei passa a mensagem da importância da nossa própria independência como indivíduos, decidindo o que é melhor pra gente, né, pra nós mesmos. E é por isso que o crescimento da protagonista é tão interessante nesse mangá. A autora é incrível! Eu quase li... Eu tô louca aqui. Eu amei o momento, assim, testemunha de mangá. Gente, eu li quase todas as obras dessa autora. Ela é magnífica. Eu comprei várias delas, né, em mangá, em japonês mesmo, pra apoiar o trabalho dela. Porque eu realmente tenho muitas expectativas da contribuição dela como mangaka pra demografia shoujo e até pra Boys Love, que ela já demonstrou ter interesse em trabalhar. Então aí, ó, fica a dica. Hirunaka no Ryusei, por favor, eu sou a palavra. Um dia teremos um anime. Pensa aí numa coisa difícil de se adaptar, meu amigo. É, justamente por conta aí da metalinguística da obra, que é justamente sobre a relação do autor com os personagens do seu próprio mangá. Esse seria o desafio de uma adaptação de uma obra não tão conhecida do muito conhecido Satoshi Kon. Opus é um mangá de 95 que foi publicado aqui no Brasil pela editora Panini em 2017, com 2 volumes, e que conta a história de um mangá chamado Resonance e do seu autor, que tem a oportunidade de entrar no mundo do seu próprio mangá, sendo obrigado a lidar com os personagens que ele mesmo escreveu num universo distópico e um vilão mascarado. Essa é uma obra extremamente visual, com várias cenas do mundo se partindo, não cabendo no quadro do próprio mangá, em momentos que os próprios personagens se questionam do que tá acontecendo, do porquê foram criados desse jeito, porquê que eles estão naquele universo, é muito absurdo. Opus, assim como as outras obras do Satoshi Kon, traz várias questões existencialistas e também um questionamento muito interessante sobre as consequências das decisões e das criações do autor enquanto um deus, a partir da visão que ele tem, dessa percepção aí, desse pequeno universo que ele criou. Além dessa história que é muito foda, alguns outros exemplos como Perfect Blue, Páprica e o Paranoia Agent, também do nosso querido Satoshi Kon, já renderam produções audiovisuais muito interessantes justamente por essa mudança de realidade, com esse aspecto onírico que já serviu de referência para filmes também muito fodas, né, como Cisne Negro e o Inception. Eu entendo que seria um baita desafio transpor essa história, que se trata justamente de um mangaka escrevendo o seu mangá sendo lido por você num mangá de verdade, metalinguagem num auge, assim. Mas apesar desse desafio, eu acredito que valeria bastante o esforço e que poderia render uma adaptação mais ousada, trazendo pra animação uma história diferente, né? Porque a partir do momento que ela muda de meio, ela vira outra história, mas ainda assim ela é essencial pra metalinguagem continuar funcionando. Eu acho que vale muito a pena e seria muito bom ver isso animado. Esses mangás aqui, ó, saiu faz tempo, mas você consegue comprar lá na Panini. Só por isso que eu tô recomendando a Panini, porque isso aqui você acha pra comprar. Fica aí a minha revolta, o meu protesto. Exato, quero divulgar, quero que as pessoas leiam. E por falar em Panini, Spy Family é um mangá que tá tão popular que parece até que já teve anime. E tudo indica que sim, vai rolar aqui, ó. A gente vai terminar o vídeo com uma notícia positiva pra vocês, porque os outros a gente... zero esperanças. Pois é, isso que você falou é muito real. É um mangá que tá tão popular que, assim, no imaginário, parece que já tem mesmo o anime. E essa história de Spy Family é tão divertida, né, que conta lá sobre um espião que tem que construir uma família com um disfarce, mas ele acaba se casando justamente com uma assassina e os dois adotam lá uma garotinha que lê mentes. Olha, uma puta viagem. O mangá saiu aqui, né, justamente pela Panini. E em fevereiro já tinha indícios de que poderia rolar um anime quando uma conta com o nome Spy Family _anime surgiu.
surgiu no Twitter, trancada e sem imagens. Ah, foi a Mikan zoando, não é? Não. Inclusive, não é a primeira vez que esse tipo de registro aparece antes do anúncio de alguma obra, então as chances são realmente muito grandes, né, desse mangá que tá fazendo muito sucesso se tornar um anime. Vamos torcer, porque a história vale muito a pena. E a gente queria saber de vocês, qual mangá que vocês gostam muito, não tem anime ainda e vocês gostariam que tivesse? Ou webcomic também, que é uma coisa que a gente tá cada vez mais vendo que tá entrando ali na indústria da animação. Então, vocês têm indicações? Deixa aqui nos comentários. Vamos torcer aí pros que a gente gosta virar desenho. Críticas construtivas? Deixem nos comentários. E toda sexta-feira eu e o Jack nos nossos Instagrams fazemos, né, ali uma live pra gente conversar com vocês. Então vão seguir a gente também pra gente se falar e pra gente, né, ter essa troca legal pra trazer sempre coisinhas que vocês querem assistir por aqui. Então até a próxima. Tchau, gente.